En primer lugar, agradeceros vuestra asistencia a estos seminarios Torroja. Como podéis ver, eh, la temática de hoy es arcillas calcinadas como puzolana en la industria del cemento, caso de la región de Brasil y Brasil. Un tema muy interesante en la actualidad, no solo para los investigadores, sino también para la industria cementera. Y en segundo lugar, bueno, pues es un placer poderos presentar al ponente, que es Joao eh, Enrique da Silva. Llevamos varios años trabajando conjuntamente en líneas de investigación relacionadas con cemento y adiciones puzolánicas. Y para contaros un poquito más su historial, eh, él es profesor e, e investigador del Departamento de Ingeniería Civil y Ambiental de la Universidad de Brasilia. Fue coordinador del programa de posgrado en estructuras y construcción civil y en la actualidad lleva un grupo de investigación denominado Investigación e Innovación en Materiales Cementosos. Tiene experiencia en ingeniería civil, con énfasis en materiales de construcción, trabajando especialmente con adiciones mineralógicas, microestructuras de hormigón, patologías, técnicas de análisis microestructural, nanotecnología de materiales de base, de base cemento. Por lo tanto, te cedo la palabra para tu charla correspondiente. Buenos días. Eh, meu nome é João Henrique e sou professor na Universidade de Brasília, Brasil, e estou assistindo na instância de pós-doutorado com Moisés Frias aqui em Torroja. Quisera agradecer a Moisés Frias e José Tenório por a oportunidade de estar realizando essa apresentação no Instituto. E tenho observado que este tema tem crescido o interesse na Espanha e creio que essa é uma excelente maneira Demonstrar a investigação que estamos desenvolvendo no Brasil e de intercambiar experiências. É tema desta apresentação é as sídias calcinadas como porcelanas e na indústria de cimento o caso da região de Brasília, Brasil. Bom, quais são os principais desafios que enfrenta a indústria de cimento na atualidade? Um dos de principais desafios da de indústria cimenteira está relacionado com a emissão de carbono por parte dela indústria. A indústria de cimento em todo o mundo é responsável por aproximadamente el 7% das emissões de carbono provocadas por el hombre. A principal fonte de emissões de carbono dentro do processo de produção de cemento Portland se encontra na en etapa de produção de clinker. A nível mundial, ao redor de 90% das emissões de CO2 se devem nesta etapa, com um 50% devido ao processo de calcinação da pedra caliça. A calcinação da pedra caliça conduz à descomposição de CaCO3 em CaO e libera CO2 à atmosfera. Outro 40% da emissão de carbono se deve à queima de combustíveis e ela 5% pro do transporte de materiais e ela 5% dela consumo de eletricidade. Em Brasil, as emissões de carbono dela indústria de la del cimento rondam ela 2,6%. Brasil ocupou la posição de vanguarda entre o el país ele el é o país, como ela país, com menores emissões de carbono por tonelada de cimento produzida em 25 dos clássicos 30 anos de la série histórica, devido uma série de medidas de mitigação que se han implementado em las últimas décadas. Aproximadamente el 63% delas emissões de carbono dela indústria dela cimento ou do processo de, del del de calcinação dela pedra caliça, el 36% dela energia térmica e solo el 1% dela energia elétrica. Queda claro, então, que a produção de clínica é a etapa que mais influi na emissão de carbono da indústria sementeira em Brasil e no mundo. Para verificar o potencial da indústria sementeira brasileira para reduzir as emissões de carbono até 2050, se desenvolveu o Roadmap Tecnológico do Cemento Brasileiro 2019 objective era mapear a situação atual e as tendências futuras da indústria brasileira e buscar alternativas para reduzir, ainda mais, suas e barras emissões de carbono. Participaram da elaboração do Roadmap os principais grupos produtores de cimento do Brasil, que representam cerca de 80% da produção de cimento, as principais associações de classe, como eh, eh, Conelária, relacionadas com Conelária, como a União Nacional das Indústrias do Cimento e a Associação Brasileira de Cimento Portland e vários institutos de investigação e universidades. Esta figura mostra a redução de emissões diretas de CO2 por alternativa, comparando ela cenário de aumento da temperatura de 2 graus centígrados ela é cenário de aumento da temperatura em 6 graus centígrados. Se pode observar que as emissões de CO2 emitidas por na indústria sementeira em Brasil em 2014 foram de 40 milhões de toneladas para uma produção de cimento de 71 milhões de toneladas. A estimação de produção de cimento em Brasil em 2050 é de 117 milhões de toneladas um cenário de 6 graus centígrados, as emissões poderiam alcançar los 66 milhões de toneladas em 2050 si no se não se tomam as medidas necessárias. Sin embargo, esse valor poderia reduzir-se a 44 milhões de toneladas de CO2 si se se adotam as medidas indicadas para alcançar o cenário de 2 graus centígrados. Isso representa um aumento de solo um 10% nas emissões sobre o volume em 2014, frente a um aumento da produção de cemento de ao redor de 65%. Neste caso, a emissão específica passaria de 564 kg CO2 por tonelada de cemento, valor atual, a 375 kg CO2 por tonelada de cemento em 2050 com uma redução dela 33%. Aqui começamos a abordar as principais conclusões do roadmap. Da primeira conclusão é que as medidas adotadas para adaptar a indústria cimenteira brasileira ao cenário de 2 graus centígrados poderiam evitar a emissão de 421 milhões, 1 milhões de toneladas de CO2 entre 2014 e 2050. Outra conclusão é que o principal fator que pode contribuir a esta redução de emissões é a substituição do clinker por adições mineralógicas. Com 290 milhões de toneladas de CO2 mitigadas, o que corresponde ao 69% do total. Esta figura mostra a evolução da uso de adições mineralógicas ao clínquer, ela é o cenário de 2 centígrados. Para que se logre esse cenário, o fator clinker deve reduzir-se de o dela 65% atual a 52% em 2050. A figura mostra as principais adições mineralógicas com potencial de uso em Brasil. Aqui temos escória de alto-horno, cenizas volantes, acídia calcinada, figer caliço e outros. A escória de alto horno e as cenizas volantes são as adições mineralógicas mais utilizadas tradicionalmente. O que ocorre é es que a produção destes dois materiais tende a estabilizar-se nos próximos anos, mientras que a produção de cemento tende a crescer. Outro problema está relacionado com sua disponibilidade. Os materiais estão disponíveis em regiões cercanas a plantas siderúrgicas ou termoelétricas, lo que só ocorre em regiões específicas do Brasil. E a larcídia calcinada e lofidia caliço abundam na natureza, especialmente em países em de, desarúdio como o Brasil. A calcinada já se utiliza como poçolana, reemplaçando parte da clínica em Brasil desde a década de 1960. Entre 1965 e 1979, a fábrica de acídia calcinada Jupiá subministrou acídia calcinada para grandes obras de represas e usinas hidrelétricas, como a represa de Jupiá, Ilha Solteira, Água Vermelha, entre outros. Neste caso, essa fábrica foi instalada, instalada especificamente para a construção da usina hidrelétrica de Jupiá, sendo posteriormente adquirida pelo Grupo Itaú. Atualmente está desabilitada. É grande hito deste de uso de arcídia calcinada ocorreu em 1979, com a fábrica de Jupiá suministrando arcídia calcinada para a construção da usina hidrelétrica de Itaipu. Durante muitos anos, esta central hidroelétrica foi a obra mais grande em volume de hormigão do mundo. Em sua construção, se utilizaram 12,7 milhões de metros cúbicos de hormigão, o que equivale a 210 estados de Maracanã, em Rio de Janeiro. Em um só dia, o volume de hormigão vertido foi de 15 mil metros cúbicos e, em um mês, de 340 mil metros cúbicos essa obra aqui. De acordo com a norma brasileira NBR 16697 de 2018, existem dois tipos de cimentos em Brasil que podem reemplaçar a clínquer com nasidade calcinada. Ela, o cimento Portland composto por cimento puzolânico, por, por material puzolânico CP2Z em Léo, que é possível uma substituição entre 6% e 14%. Outro é o cimento pórtico CP4, em que é possível uma substituição entre 15% e 50%. Esta tabela mostra a evolução da normalização de cimento CP4 em Brasil. Em 1974, se estandarizou o cemento CP4 ela qual tinha um contenido de replaço de clinker entre 10 e 40%. Tenha em conta que este cimento teria que apresentar uma resistência mínima de 7 (MPa) a los 3 dias, que é barra em comparação com outros tipos de cimento, pero esperável em um cimento com um alto contenido de ácido calcinada, pero a 28 dias e atendia que apresentaram uma resistência mínima de 25 MPa ou 32 MPa dependendo do grado de cimento. Estas são as resistências estándar para, los, para todos os tipos de cimento brasileiro. Em 1986, o contenido mínimo de reemplazo se incrementou de 10 a 15 e em 1991 o contenido máximo de reemplaço se cambiou de 40% ao 50%. Os requisitos de resistência seguem sendo os mesmos. Tenha em conta que o cimento CP2-7 pode detener até 14% de pusolana com massígia calcinada. Pode ter até 15% de reemplaço de Fidger Caliço. No mesmo ocorre no cimento CP4, cimento pusolânico. Ademais de asta um 50% de reemplaço de porcelana, pode haver um reemplaço adicional de 10% de Fidger Caliço. Lhamos a atenção sobre isso porque podemos comentar que em Brasil já é possível, em certo modo, e atenemos vendido sementos LC3 com relênio de acídia calcinada e Fidger Caliço. LC3 é a abreviatura de Limestone Calcined Clay Cement ou semento com acídia calcinada, e figercalço. as investigações indicam que estas sementes podem ter um comportamento mecânico similar ao cimento Portland tradicional, incluso com um reemplazo de clinker de ao alrededor delas 50%. E, ao mesmo tempo, pode reduzir as emissões de carbono hasta em um 40%. Outra conclusão importante de roadmap é es que devido à dimensão continental do Brasil, e suas enormes diferenças regionais, la, as diferentes alternativas para reduzir as emissões de CO2 da indústria de cimento não podem distribuir-se de maneira uniforme. Em las regiões Nordeste, que é essa região de Brasil, e Médio Oeste, que é essa região de Brasil aqui, só para eh, informar, Brasília é essa. Eh, Distrito Federal e Brasília queda. Dentro dessa parte de Médio Oeste, esta região aqui de, de Brasil. E nas regiões nord Nordeste e Médio Oeste, los cimentos Portland porçolâneos com assídea calcinada têm importante participação de mercado, e na região Norte, que é es esta região, também existe um fabricante que utiliza sídia calcinada. Brasil tem uma experiência considerável em la tecnologia de escória calcinada. Enquetes realizadas em 2015 por lá Associação Brasileira de Cimento Portland indicam que 22, 22 plantas e adotaram essa tecnologia para a fabricação de cimento CP2Z e CP4. Pero, qual é o cenário em Brasília, Distrito Federal, Brasil? Só para contextualizar, a Universidade de Brasília está ubicada em Distrito Federal, que é uma região administrativa onde se encontra a capital de Brasil, Brasília. Brasília foi fundada em 1960, ou seja, é uma cidade muito nova com 60 anos. Peroiá é a terceira cidade mais grande do Brasil, com cerca de 3 milhões de habitantes. Brasília, desde 1987, está considerada pela UNESCO como patrimônio cultural da humanidade por seu inovador planejamento e por sua arquitetura de estilo moderno, desenhada pelo arquiteto Oscar Niemeyer. Outra característica da cidade é que não existem indústrias que produzam adições mineralógicas tradicionais. As indústrias siderúrgicas para a produção de escória de alto-horno estão ubicadas na região sudeste do país. E as plantas termoelétricas produtoras de cenizas volantes estão ubicadas em sul do país. Sin embargo, o Distrito Federal é rico em assídua com propriedades adequadas para a produção de assídua calcinada. Tanto é assim que as duas sementeiras da região já utilizam em la, em a assídua calcinada na elaboração dessas cementos. Assim, se vinculam nas principais de dos cementos portranspulsolônicos com acídias calcinadas. Na maior estabilidade, durabilidade e permeabilidade que conferem ao hormigão. Ao calor de hidratação mais barro. Maior resistência ao ataque de sulfatos e a reação álcali árido. Maior resistência à compressão a idades mais avançadas. Por isso, se recomenda especialmente é uso de cimento CP4N. Obras de hormigão em massa, como pressas e grandes peças, cimentações de máquinas, pilares, obras em contato com ambientes agressivos, por sulfatos, suelos salinos, tubos e canais para, para a condução de líquidos agressivos, águas residuais ou efluentes industriais, hormigões com áridos activos e estes cimentos ajudam a minimizar os efeitos expansivos da reação alcaliáriado pilares de pontes, obras submersas em contato com água corrente pura, ou obras em zonas costeiras ou na água de mar e pavimentação de carreteiras e pistas de aeroportos. Agora, vamos a mostrar algumas obras em la região de Brasília, Brasil, que utilizam nomigonesítios com cemento CP4 com nasidade calcinada. De acordo com uma informação de uma das empresas hormigoneiras do Distrito Federal, todas as obras de cimentação que se, que realiza a empresa utilizam o cimento CP4 com calcinado. calcinada. Os teores de substituição dela cimento por argila calcinada é mais grande que 25% para que puder mitigar a reação alcaliário, que é um problema em lá região. E nesta primeira foto, podemos ver o início do hormigonado de uma cimentação superficiais com hormigão com cimento CP4. Mas toda a cimentação, bloco de cimentação e baldame, se isso com cimento CP4. Na segunda foto, observamos o hormigonado de um bloco de cimentação, também com cimento CP4, com acide calcinada neste caso, o cimento CP4 está indicado tanto para combatir la reacional cariárido como para reduzir o calor de hidratação. Esta obra foi realizada em setembro de 2022 em Nagas Claras, região com alto nível freático, para a construção de edifícios. Esta outra obra é a construção de la estrutural, que consiste em la execução e execução de um pavimento rígido com capa superposta de hormigão do tipo white topping por médios mecânicos. A obra consta de seis carilhas de los 13 quilômetros que compõem o tramo entre Plano Piloto Brasília e uma cidade dela em torno do Distrito Federal, Águas Lindas de Goiás. O consumo estimado é es de 80 mil metros cúbicos de hormigão. Para cumprir com uma demanda de 4,5 de mPa de resistência à flexão, se desarrollou a seguinte mesca de hormigão: cemento CP4, 386 kg, com substituição entre 20% e 30% de acide calcinada, arena natural de quartzo, 306 kg, arena artificial, 459 kg, graba 1. 422 kg, gravados 633 kg, água 193 kg e aditivo polifuncional 2,7 kg. Se utilizou CP4, segundo lorde requerido por agência reguladora de la obra, devido à la exxon do presente la região. O uso desse cimento CP4 com a sídia calcinada resultou mais econômico que o cimento CP5 com o humo de sílice, que era a outra opção. Não houve problemas com a execução desta obra. Os pavimentos rígidos utilizam unicamente barra de transferência e barra de conexão entre louças e não estão armados. Os trabalhos se estão realizando entre dezembro de 2022 e novembro de 2023. A última obra apresentada é a construção do templo Solo Sagrado, que é um un templo religioso en la cidade satélite de Taguatinga. Esta obra cuenta com 54 mil metros cúbicos de área construída e um aforro para mais de 5 mil pessoas. O cemento CP4, com a calcinada, se utilizou principalmente para, para a construção de louças, com o fim de reduzir a calor de hidratação e reduzir a possibilidade de fissuração em toda a estrutura e cimentação. A mesca de hormigão utilizada em tempo foi: cimento CP4 395 kg, com substituição entre 20 e 30% de argila calcinada, arena natural de quartzo 304 kg, arena artificial 403 kg, graba 1

requeria cimento CP4 porque ela cimento CP5 se provou e provocou retração, fissuração e uma garra diferente dela concreto. Nenhum de dos construtores de obra verificou que lá carbonatação foi um problema quando se cumpriram os requisitos para cobrir ela el recobrimento. Os trabalhos começaram em 2020 e terminaram em 2022. Agora apresentarei as principais investigações que se han desarrolhado na Universidade de Brasília relacionadas com o cimento com acídia calcinada. O primeiro trabalho de pós-grado realizado nesse sentido Fui a investigação em marco de tecina da de Nuna Diana Lins, la qual defendeu em 2017 e da qual fui supervisor o tema da dissertação foi: Análise da resistência à compressão do cimento LC3 e a influência das adições minerais em seu desempenho. E nesta dissertação, se investigaram materiais regionais da região de, de Brasília, Brasil, para a produção de cimento LC3. Se utilizou clinker, argila calcinada e fidecalisso de uma de las de da la região. Ademais de outras composições de morteiro, se, se estudaram no cimento CP1 como referência e cimento CP1 com reemplazo de 15, 30, de 15, 30, 45 e 60%, tanto de acídia calcinada como de metacalmin. Em relação à, à resistência à compressão, o metacalin se produziu industrialmente como uma porçolana altamente reativa e servirá como referência para a análise de acídia calcinada. E nesta diapositiva, temos as caracterizações tanto da acídia calcinada como do metacalin. À vista das curvas granométricas, é possível observar. Que a calcinada e ela metacolin apresentam características de distribuição granométrica similares, considerando principalmente valores acumulados hasta D50. Sin embargo, quando se analisa el 90% do volume total e diâmetro promédio, ela metacolin apresenta uma característica mais fina, por ela menor diâmetro das partículas. Devido à superfície específica BET, metacolin tem na área super de superfície específica mais alta que a acide calcinada. Acide calcinada 20,87, metacolin 25,08. Na caracterização por DRX de acide calcinada, destacam os compostos quartzo, caulinita e ilita. Os picos apresentados por metacalin foram basicamente os mesmos apresentados pela arcídia calcinada. Sin embargo, na em análise de metacalin se aprecia um número evidentemente menor de picos cristalinos de quartzo e caulinita, e um halo amorfo mais proeminente, no que indica uma maior amorficidade do material. Por análise FRX, a acide calcinada está de acordo com os parâmetros estabelecidos por a NBR 12653 de 2014 para classificação como adição mineralógica. Se pode verificar que a presença maioritária de SiO2, Al2O3 e Fe2O3, cumprindo a especificação mínima de la norma, que estabelece que a suma destes de óxidos deve ser igual ou superior a 70%. Enquanto a metacalin também se cumpre nos parâmetros estabelecidos na NBR 15894 de 2010, se observa que, à medida que aumentava o contenido de reemplaço tanto de acídia calcinada como de metacalin, se necessitava mais aditivo superplastificante para alcançar a consistência deseada. Aumento desses teores. Este efeito foi maior para a metacaulina devido a sua maior superfície específica. O índice de rendimento é a reação entre a resistência à compressão de um morteiro dado e um morteiro de referência à mesma idade. Quando observamos os morteiros com a sídia calcinada, encontramos que a dia 1, à medida que aumenta o conteúdo de reposição, o índice de rendimento diminui. E neste caso, solo o morteiro com 15% de acídia calcinada tem um índice de rendimento superior a 100%. Isto cambia com o tempo, chegando a 28 dias em luz que todos os morteiros com a calcinada apresentam um índice de rendimento superior a 100%. Este mesmo comportamento se observou em morteiros com metacalin, mas com resultados um mais expressivos. As principais conclusões da de investigação desta parte de dissertação de maestria são o uso de metacalim proporcionou resultados mais grandes de resistência à compressão dos cimentos em comparação com a calcinada. Sin embargo, devido a fatores como a perda de, de trabalhabilidade excessiva, o alto uso de aditivos subpartificantes, é o alto custo desta de adição mineralógica e a dificuldade de obter acídias com alto contenido de metaconinita, É cimento fabricado a partir da uso de acídia calcinada pode resultar mais econômico, viável e, um, assim, cumprir com os requisitos de resistência à la compressão. Depois dessa de dissertação de Diana, tivemos bar outros trabalhos com nacídia calcinada, pero agora me ocuparei de dois trabalhos sobre o tema que estamos tratando neste momento. O primeiro deles está relacionado com a tese doctoral dela Nuno de Bino Gabriel, que se espera ser defendida no primeiro semestre de 2023. O que vamos apresentar aqui está baseado em um artigo que publicamos recentemente na revista Materials. O objetivo do artigo foi verificar o efeito da reação entre a calcinada e nanossílice em pastas ternárias de semento Portland. Para isso, Debino trabalhou com as seguintes combinações de materiais neste artigo. era cimento de referência, com 100% de semento Portland. 12NS com 2% de substituição de cemento por nanossílice. 25CC com 25% de substituição de cemento por acídia calcinada. 23CC, 2NS, 23% de acídia calcinada e 2% de nanossílice em rel relação ao cemento. 25IF, 25 IF, 25% de Fidget Inerte, reemplaçando ao cimento. E 23IF, 2NS, 23 IF, 2 NS, 23% de Fidget Inerte e 2% de Nano de reemplaço ao cimento. Aqui se pode observar que nas pastas com a calcinada e o Nano foi necessário utilizar mais aditivo superpatificantes para alcançar a consistência determinada. Não sucedeu o mesmo com a pasta com FIGER INERTE. Em uma caracterização dos materiais, podemos observar que a composição química da acídio acacinado tem 57% de SiO2 e 34% de l 2 o 3 O FIGER INERTE está composto basicamente por SiO2, já que a arena molida, e a nanossílice tem mais de 90% de SiO2 observamos que a superfície específica da lacídia calcinada de 18 metros quadrados por gramo é muito maior que a de cimento, 2,86 metros quadrados por grama que por sua vez tem uma superfície específica muito próxima deveerte chama atenção a atenção sobre a superfície específica de nocílice 80 metros quadrados por gramo estes valores justificam a maior demanda de água em pastas com nanocílice e ou acídia calcinada. Observamos que o diâmetro médio del cimento, la acídia calcinada e a lafgene inerte são muito similares. De los observamos que a lafgene inerte está constituído basicamente por quartzo. La calcinada apresenta, de dela, del quartzo como impureza, certa quantidade de caulinita e lita, que provavelmente não foram calcinadas durante o processo de produção. O contenido de metacaulinita da arcídia calcinada foi de 51%, 51%. Por outro lado, a nanossílice parece sem picos em difractograma, mostrando que se encontra em estado amorfo. por la calorimetria exotérmica, em geral, o principal pico de hidratação de cimento ocorreu antes e com maior valor de fluxo de calor em las pastas condições mineralógicas, em comparação com a pasta com cimento Portland, lo con o qual é consistente com a literatura. Em pastas com sílica calcinada e ou nanossílice, há um câmbio dela forma da de curva de calor principal e o pico de crescimento dos aluminatos. Neste caso, há uma aproximação do pico de crescimento dos de aluminatos com o pico principal. Isto pode estar relacionado com o balance de sulfato durante a hidratação do cimento. Com o aumento da superfície específica do cimento, se produz uma maior aceleração da hidratação em idades iniciais, formando-se o CSH, que pode incorporar íons sulfato em sua estrutura reduzindo os sulfatos para for para a formação de sulfoaluminatos. Isto se pode identificar como uma condição de subsulfatação, que se caracteriza por a superposição do pico principal e do pico de aluminatos, e que pode comprometer a existência dos materiais cimentosos. Para os ensaios de TRE, Em geral, observamos que a reação pulsolânica dela nanocilice já é detectável depois de um dia de hidratação, enquanto que a reação de la, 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 de la, la arcidia calcinada é detectável depois de três dias. Em la pasta 23CC2NS ternária, também se observa a sinergia, sinergia entre arcidia calcinada e nanocilice. E neste caso, as fases hidratadas produzidas por a incorporação da combinação de hidratação de cimento Portland e a reação pulsolânea dos outros materiais utilizados, sídia calcinada e nanossílese, superam as fases hidratadas da pasta com o OPC. Quando as pastas são abaluadas. Por porosimetria por intrusão de mercúrio, a seguinte figura mostra que ocorre um refinamento da estrutura do poro em las pastas com sídia calcinada e nanossílice. A porosidade total das pastas se dividiu em macroporos, mesoporos e poros de Hell. A porosidade total das pastas é. Eh, eh, se observou que na pasta OPC, mais de 70% do volume total intruído se apresenta como macroporos. Em, outra, em as outras pastas, a fracção de macroporos se reduz e se converte em mesoporos e poros de gel. Em la pasta ternária 23CC2NS, quase não queda regiões com macroporos. A outra figura mostra nos resultados de resistência à la compressão las pastas a 1, 3, 7, 28 dias, as pastas com nanossílice mostraram valores de resistência mais altos em comparação com as pastas sem nanossílice, mas essa diferença de resistência tende a diminuir com o tempo. Quando comparamos a pasta OPC e a pasta 12NS, a diferença encontrada a 1 dia é de 82% a los 3 dias del 41 e a los 7 dias del 35%. A los 28 dias, essa diferença era solo del 5%. Aunque várias referências bibliográficas indicam um efeito sinérgico entre a calcinada e nanossílice, en neste estudo, a diferença de resistência entre la pasta ternária 23cc e 2ns com la pasta 25cc binária solo com acidia calcinada, foi em nas idades iniciais, ligando-a aos 28 dias com resistências similares. Uma possível ex explicação deste de comportamento radica no efeito da condição de, co de, de subsulfatação del cemento ternário 23cc2ns, que pode influir negativamente na hidratação del c3s e deteriorar la resistência dela pasta a idades mais avançadas. Estas são as conclusões desse artigo. A cinética de datação estuvo fortemente influenciada pela presença de nanocílios e sídia calcinada, com aceleração debida a efeitos de, de nucleação, tanto em binário como em ternário. Em nestas mesclas que possuem maior área superficial total e menor contenido de clínica que el cimento, se observou uma condução subsulfatada. Com superposição de picos de silicato e aluminato. A análise do conteúdo de SEH em las pastas ao longo do tempo mostra que a reação pulsolânea começa antes de um dia para a nanossílice e entre 1 um e 3 dias para a sídia calcinada. O uso de a luz de nanossílice e sídia calcinada, tanto em mesclas binárias quanto ternárias, promoveu a redução da porosidade total. E é o refinamento da microestrutura, com a conversão de macoporos e mesoporos e poros de rel. A resistência à compressão se incrementou a uma idade templana, com o uso de nanossílice. Em idades posteriores, sem embargo, todas as pastas FIGER INERTE mostraram valores similares de resistência à compressão. E neste caso, da pasta ternária 23CC2NS, Aunque que se esperava uma maior resistência à compressão, a condição de subsulfatação poderia ter limitado o potencial reativo dos materiais e, em consequência, o potencial de aumento da resistência à compressão. Outro trabalho que estamos realizando atualmente com as calcinadas está relacionado com a investigação la dissertação de maestria de aluna Amanda Rosa. Que esperamos seja defendido também no primeiro semestre deste ano. A investigação que vem desenvolvendo nasceu de uma demanda de, de, de indústria das de, de indústrias de hormigão da região de Brasília e tem como tema interação de aditivos superpatificantes comerciais com sementes puçolâneos com acídias calcinadas. O que, o, o que se observa em nas indústrias de hormigão é que os aditivos disponíveis comercialmente apresentam um comportamento inadequado quando se utilizam em cimentos com assídias calcinadas. Por isso, que é o objetivo da dissertação é investigar o efeito de três aditivos superpatificantes comerciais à base de policarboxilato em cimentos comerciais com diferentes níveis de substituição de cimento por assídias calcinada. A continuação, se apresentam os cimentos utilizados em investigação. Cemento CP1, formado basicamente por quinquer maieço, com hasta um 10% de efidiacalício. CP2, cemento com 20% de reemplaço de cemento CP1 por acídia calcinada. E CP3, com 28% de reemplaço de cemento CP1 por acídia calcinada. E nesta tabla podemos ver, em ETRX que existe uma tendência de aumento do conteúdo de CO2 e óxido de alumínio e que diminui o conteúdo de óxido de cálcio à medida que aumenta o conteúdo de reemplaço de cimento por acídia calcinada. Também se observa um aumento da superfície específica com o aumento do conteúdo de substituição. Con respecto aos três aditivos utilizados, podemos ver em la seguinte tabla que os aditivos AD1 e AD2 têm aproximadamente o mesmo contenido de sólidos, ao redor de 40%, mientras que o aditivo AD3 tem ao redor de 30% de sólidos. A seguinte figura mostra os resultados dos ensaios FT para os três aditivos. Se observa que as bandas que apresentam os três aditivos são muito similares e que los caracterizam como aditivos superpartificantes a base de policarboxilato. A determinação de conteúdo de saturação óptima tem como objetivo determinar a quantidade máxima de aditivo antes de que ela já não tenha um efeito significativo en el tempo de flujo y e espacimento da pasta de cimento. Para determinar o conteúdo de saturação de dos aditivos em cada tipo de cimento, se realizou o ensaio de mini -slump. De Dela tabela das de curvas de saturação de cada aditivo para cada tipo de cimento analisado, se pode observar que, como era de se esperar, à medida que aumentava a taxa de substituição do cimento por acide calcinada, se necessitavam mais aditivos sobrepartificantes para alcançar os níveis de saturação. Outra observação é que os aditivos AD1 e AD2, que têm aproximadamente o mesmo conteúdo de sólidos, apresentam os mesmos níveis de saturação para os mesmos tipos de cimento. Mientras que o aditivo AD3, com menor conteúdo de sólidos em comparação com AD1 e AD2, necessitou um maior conteúdo de aditivo para alcançar ela conteúdo óptimo. O conteúdo de saturação de los aditivos AD1 e AD2 para el cemento CP1 foi de 0,4% e para el cemento CP2 foi de 0,7%. Para o aditivo AD3 se requeriu 0,7% para cemento CP1 e 0,9% para o cimento CP2. Para o cimento CP3, o conteúdo de saturação para os aditivos AD1 e AD2 foi de 0,9% e para o AD3 foi de 1,2%. Trás determinar o conteúdo óptimo de cada aditivo para cada cimento, se realizou a determinação do calor de hidratação mediante el calorímetro semi-adiabático, tanto em cementos sin aditivos como em cementos com cada um los aditivos em su contenido de saturação. As curvas de calor de hidratação para cada tipo de cemento se mostram a continuação. Se pode observar. Que em todos os casos houve um reemplaço no momento do pico de calor principal em nos sementes com a incorporação de aditivos superpartificantes. Também se observa que, à medida que aumenta a taxa de reemplaço de cimento por acidia calcinada, a temperatura do pico principal foi menor. cimento CP1, 32 graus, CP2, 29 graus e CP3, 26 graus. Outra observação interessante é que o comportamento dos aditivos cambia quando analisamos cemento CP12 e CP3. Em semente CP1 e cp 2 ela aditivo que apresentou maior calor de hidratação foi ela aditivo AD1, seguido de um resultado muito cercano entre os aditivos AD12 e AD3. Em semente CP3, esse comportamento se modifica ela que apresenta maior temperatura em elático principal é el a AD2, seguido de um resultado muito cercano a AD1 e AD3. Isto pode indicar que a, nivel, a maior nível de substituição de ácidos calcinada, em neste caso 28%, ela AD1 pode detener um câmbio em seu comportamento em cimentos com ácidos calcinadas. Também Analisamos os resultados de resistência à compressão de morteros com estes sementes a 1, 3, 7, 28 dias, com e sem aditivos superpatificantes e seus níveis de saturação. Em este caso, quando realizamos os ensaios em sementes puros, usamos uma relação a água cemento igual a 0,48, e quando usamos ela aditivo em seu conteúdo de saturação, usamos uma relação a Água-cemento igual a 0,4, sempre com uma medida de mini de los morteiros entre 180 mais ou menos 20 milímetros. Quando comparamos los sementos sim aditivos, observando que ela cimento CP1, sin na calcinada, como era de se esperar, tendo na ganância de resistência mais rápida e alcança los 54,7 mPa aos 28 dias. Los cimentos cp 2 e CP3 têm uma ganância de resistência mais lenta e alcançam 50,4 MPa e 48,5 MPa, respectivamente, aos 28 dias. Ao comparar morteiro sem aditivos com morteiro com aditivos, se observa que, em caso de cimento CP1, para todos os aditivos e existe uma ganância em resistência à compressão depois de um dia de hidratação de ao redor de 20% da resistência do cimento sem aditivo. Provavelmente devido à redução da relação água-cemento de, de, eh, de, de 0,48 a 0,40. Enquanto a luz CP2 e CP3, na ganância de resistência a um dia é maior entre 25% e 35%. Também se observa que se produz um aumento da resistência normalmente entre um 10 e entre um 10 e um 20% aos 3, 7 e 28 dias para o cimento CP1, com aditivos em relação ao cimento CP1 sem aditivos. Este aumento de resistência é maior entre 15 e 30 e 35%. Quando comparamos os sementes CP2 e CP3 com e sem aditivos, provavelmente esse comportamento pode explicar-se por uma maior dispersão dos granos de ácida calcinada por ação dos aditivos, o que conduz a uma maior reatividade e ganância em resistência mecânica. Algumas conclusões deste trabalho: à medida que aumenta o conteúdo de reemplazo de cimento por ácida calcinada aumenta a superfície específica do cimento no o que requer mais água para lograr a consistência adequada a grande diferença entre os aditivos superpartificantes estudadas, está em seu conteúdo de sólidos como o cimento tinha o maior conteúdo de substituição de cimento por assia calcinada se requeriu um maior conteúdo de aditivo superpartificante para alcançar seu conteúdo de saturação também observou que se requeria uma maior quantidade de aditivo para os aditivos, para os aditivos com maior contenido de sólidos, AD1 e AD2, que para o aditivo com menor contenido de sólidos, AD3. Mediante as provas de calorimetria, se observa que existe um câmbio no comportamento do aditivo AD1 quando o contenido de replaço de cimento aumenta de 20% a 28%. Enquanto à resistência à compressão, se observa que os cementos CP1, em geral, têm uma menor ganância de resistência ao comparar morteiros com e sem aditivos, entre 10% e 20%, Mientras que os cimentos com acídias calcinadas apresentam uma maior ganância de resistência, entre 15% e 35%. Bueno, isso é es o que queria apresentar Estou muito agradecido pela oportunidade de fazer esta apresentação. Me correio eletrônico é rotahenriquerego.unb.br. Creio que pode abra por mim e por toda a equipe da área de construção civil da Universidade de Brasília, que estamos disponíveis para fomentar alianças e investigações conjuntas. É isso? Graças. Muchas gracias, Joao, por tu excelente charla, eh, la cual nos has explicado claramente la larga experiencia que tiene Brasil en la utilización de arcillas calcinadas para la fabricación de cementos, tanto en obras estructurales como en obras no estructurales, que la cual me llama mucho la atención porque choca frontalmente con la baja o nula experiencia que tiene España y Europa en, en, en utilizar este tipo de adiciones puzzolánicas, a pesar de que en la normativa y en los pliegos de recepción de cementos, pues se lleva más de 40 años y en la cual no se está utilizando. Bueno, sin más preámbulos, vamos a pasar al turno de preguntas. ¿Hay alguno, alguna persona asistente que quiera hacerla? Bueno, pues voy calentando yo motores. Uh -huh. eh, en alguna de las transparencias de dosificación de hormigones reales que habéis utilizado en, en Brasil, he visto que utilizáis una mezcla de, si no recuerdo mal, arena natural y arena reciclada. ¿Podías dar algo más de explicación a qué te refieres con arena reciclada? O arena artificial, me parece que era arena reciclada. Ah, sí, arena, arti arena artificial. Eh... Especificamente na região de Brasília, nós estamos tendo muito problema com a é, obtenção de arena natural. Porque cerca de Brasília, cerca de 100 quilômetros, já está com muita dificuldade de conseguir nessa arena. Então, a opção das de concreteiras, delas hormigoneiras hoje, é utilizar uma mesca de arenas com uma arena natural e uma arena também artificial que é uma abritagem. Dos agregados de maior dimensão. Nesse caso, estão utilizando o agregado, é um metaciltito, que é esse tipo de tipo litológico desse material que estão utilizando. Então, há uma composição de dois tipos de arena para alegar na composição granométrica mais adequada. Mas é normal na região de Brasília estar utilizando essa composição de. De arenas artificiales y arenas naturales. Gracias, Joao. ¿Alguna cuestión más? Hola, muchas gracias por la presentación. Tengo este, una curiosidad, eh, porque he visto que en tus trabajos eh, sí que trabajáis con arcillas calcinadas basadas en metacaolín. E a curiosidade é: a nível Brasil, qual é a arcilla maioritária? É metacaulin? Oh, perdão, caulin? Uh -huh. <laughs> Outras arcillas eh, majoritárias que há no en en país? Eu é, uh acho -huh. que até temos que ter uma uh -huh. diferenciação. Quando eu sí. coloco metacaulin aqui, nós estamos falando daquele material que tem uma reação pulsonânica muito forte. É aquele, uh -huh. aquele, como chamamos de. Adicione mineralógica de, alto, de alta reactividade, similar, assim, tratamos como se fosse similar a uma de sílice. Então, a arcídia calcinada é uma. É, como eu abro, o meta é, é uma arcídia calcinada turbinada, vamos abrir assim, com as potenciais, com teor de calcinita muito alto. Uhum. Quando falamos de arcídia calcinada, estamos falando de materiais com, com teor de, de, de calcinita intermediários. Uhum. Estamos, assim como neste caso que estamos trabalhando com teores de calninita de 50 e 50% ou menor a, in, a um ou menor ainda podemos ser esses teores. Então é, neste caso dessa investigação queríamos comparar uma sídia normal a calcinada normal com a calcinada com metacalink que seria um material muito reativo para bene, para verificar se realmente é lógico que teníamos lá, a ideia é que o metacalin teria uma reação muito mais, mais potente. Mas a arcídia cocinada também se mostrou adequada. Uhum. Essa era a intenção quando comparamos os dois materiais. Mas a, o, o metacalin é um material muito, vamos falar, 90% de calinita. Inicialmente na arcídia com calinita. Né? Uhum. Vale. E depois, tenéis estudos de durabilidade em tus trabalhos? É, não foi apresentado aqui, mas temos trabalho de durabilidade, uhum. de maneira general. melhora as questões de reação alcalina árido melhora a questão de cloretos, tem a dificuldade maior na questão de carbonatação, porque como reação pozolânica com hidróxido de cálcio diminui a reserva alcalina e tem uma preocupação mais com é, carbonatação mas eh, os consultores das obras indicaram que, quando se terem as medidas que são tomadas em los hormigones, como um recobrimento de, sí. de sí. adequado, isso não tendria a ser um problema. Mas uh -huh. que, agora, nos estudos de, de química, tem essa questão de carbonatação ser um problema maior nesse tipo de, de cemento. Uh -huh. a última, vale? <laughs> Eh, veo que has optimizado el contenido de aditivos plastificante para obtener tu fluidez. ¿Me podrías dar alguna información más o que, que, tu experiencia en la evolución de la fluidez? Después, una vez que consigues esa fluidez óptima, yeah. pues yeah. eh, hablo muy rápido a lo mejor. Sí, una vez que consigues una fluidez adecuada con la saturación, con la, saturación, ¿eh? Con, eh, la sí, dosificación sí. de saturación, en el tiempo esa fluidez. Eh, como sim, evoluciona sim. É, nessa dissertação é, o que foi apresentado aqui foi o que enviamos para um artigo mas ela está sendo também nos ensaios de rheometria geologia, que estão ligando e aí vamos verificar esses, essa questão eu creio que é um problema que pode que é um problema que também pode acontecer que esse tempo pode diminuir né de, o tempo o que pode é uma coisa que pode acontecer lá mais, na dissertação de maestria também vamos analisar lá na geometria roloria uhum. e eu, aí queremos avaliar isso também é né? um problema que estamos observando mas observamos que diminui muito lá né? tem uma necessidade muito maior de aditivo comercial tradicional para legar na consistência isso deve influenciar também nesse tempo de De, de mantenimiento. ¿no? ¿Y cuando añades la nanosílice, también pierde algo de fluidez? ¿Con la no, nanosílice? Sí, que, también, también. No no, la cuestión de la superficie no específica. He... ¿no? Vale. más? Hola, soy María Cruz Alonso, investigadora de este centro. Bueno, Marta te ha empezado a preguntar de durabilidad y por dar un poquito de continuidad, sobre todo en la parte que has dicho de carbonatación. Eh, porque claro, es conocido que cuando estamos metiendo una adición que tiene características puzolánicas, la carbonatación se puede reducir. Pero tú has hablado también de una serie de mejoras. Por ejemplo, la porosidad eh, se mejora, se refina, eh, estás metiendo los aditivos. ¿Hasta qué punto eso podría ayudar? Eh, por otro lado, la carbonatación es un problema a la intemperie, eh, pero no en el interior de los edificios. Es decir, que, mm, eh, por ejemplo, en viviendas. ¿no? Eh, eh, tú has hablado de un ejemplo que era un templo y que parece ser que ahí no habíais tenido. Eh, les ha preocupado la parte de carbonatación a posteriori. Eh, ¿Tienes algún dato más al respecto? ya eh, ella fue concluida en 2022. acho que 2020 2022 não temos dados, pelo os consultores da obra falaram que assim analisaram e falaram que se lá o de recobrimento dela de de hormigão fosse tivesse estabelecido dentro das de normas brasileiras isso não poderia não teria ser um problema muito grande, mas não temos resultados, mas assim é uma coisa que teremos que observar porque é um problema, né? Não temos que abra só dos dados eh, bons, bueno, dos materiais. Temos que ver também os problemas que eles podem ter. De acordo. por la presentación porque ha sido magnífica. Yo tengo una curiosidad. Has empezado la ponencia hablando de sostenibilidad de huella de carbono y luego has, has continuado contando toda la experiencia sobre arcillas. Evidentemente, un, un cemento con arcillas mejora la huella de carbono, pero puede producirse un óptimo. Puede ser que por necesidad de superplastificantes, por disminución de la durabilidad, por otra serie de factores, llegue a ser contraproducente el llegar a pasar un cierto límite. Havia estudado esse tema de onde se pode produzir o óptimo, desde o ponto de vista da sostenibilidade e da huella de carbono. É interessante estar falando disso porque estava de certa moda se verificando alguns artículos que estão também fazem essa avaliação de química, de resistência, mas agora estão também usando uma questão de uns parâmetros de, de análise de ciclo de vida dos materiais para, para chegar nessas conclusões. Quando quando vemos a questão de, dela concreto tem, ainda tende a ser um material que tem um ganho de, de é, no, no aspecto ambiental, mas por essas questões de usar mais aditivo aí queda mais, mais próximo quando tratamos do, do hormigão em si, mas mesmo assim continua sendo um material ainda ah, vamos falar assim amigável para para o meio ambiente mas agora estão fazendo esses tipos de investigação, tanto da questão de da resistência e nesse artigo, por exemplo, também fazendo essa análise. Isso está em curso. E vais continuar viendo. Muito obrigado. Bom, se queres, vou fazer a hacer la última pergunta, se si não há mais, e finalizamos este turno. Eh... Recientemente en España y en Europa acaban de salir dos normas relacionadas con eh, nuevas adiciones, una relacionada con RCD de hormigón y otra de mezclas de puzolanas tradicionales eh, hasta sustitución del 65%. ¿Sabes si en Brasil están revisando.? La normativa con respecto a las puzolanas, o todavía seguís con esas limitaciones que has comentado durante la charla? Yo, yo, he, con, es até engraçado que yo he conversado con, estaba hablando con personas de, de fábricas de cemento, hasta para hacer la presentación, y eles me hablaron que existe una tendencia que en Brasil, hasta el fin del año, uh, Provavelmente haverá um câmbio da normativa sobre esse, esse cimento CP4. Nesse tipo de cimento, eh, hoje em dia, eh, ele pode ter 50% de porcelana e 10% de fidiacalício, nos, nos teores máximos. Né? Normalmente não utiliza os teores máximos para conseguir as propriedades necessárias, mas é possível. Parece que, que a ideia, ideia é de Aumentar também o contenido de FIDER Então, podendo aumentar o teor o, o, o teo de FIDER até 20%. Então, seria possível no cimento CP4 50% de substituição de, de poçolana com a calcinada e, e, e 20% de FIDER O que deu, na certa forma, a. a aria possível, em Brasil, trabalhar, trabalharmos com o cimento LC3 tradicional. Que o cimento LC3 tradicional, o, que é, assim, o, o, o padrão do cimento LC3, que é mais estudado, é com 30% de argila calcinada e 15% de fila, na proporção de 2 para 1. Hoje não é possível, porque não temos a possibilidade de usar 15% de pijar caliço e nela... É, nesse cimento CP4. Com esse câmbio, tornará possível. O Brasil já é possível um cimento LC3, mas não nessas proporções que são as tradicionais. Com esse câmbio, vai ser possível trabalhar com esse que é 30%, tradicional: 50% clinker, 5% isso, 15% fideia e 30% de, de acideia calcinada. Então a tendência é aumentar o teor de fideia na nesses cimentos. Brasileños. Ok, Joao, muchas gracias por tu, por tu exposición y la respuesta de las preguntas. Y nada, ya para finalizar este seminario, comentaros, o lo dices tú, ¿no? es que pasado mañana jueves se sigue con los seminarios Torroja y se va a presentar la ponencia del proyecto, la ejecución, la materialización, a la idea. Lo va a exponer Pascual Saura de la Universidad Politécnica de Valencia. Pues nada, pues muchas gracias. Gracias.